Oi, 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 oi. Alimbi mas. Bah, ambi rápido nunca acompanha caminho. Facinha taxa um pro para banha trabalho. Singana papel e el comandante em ordem. Bah, ninguém se pode um dos. No papel que usar bisao mas. No poder bisao, no cara di sale. Enquanto bandidos que cansa. Enquanto santos galinhas. Mas esse é grave. Situações que está passando aqui terra, que ela passa a falar grave. É gente um criminoso, é gente um bandidos, é gente sem santos. A new Jomaf. Jomaf a boca bali. Filho de Guiné-Bobo tem coragem. José Mário Vaz, ex-presidente de Guiné-Bissau. Jomaf a boca tem coragem de tomar terra, bubim de terra, suma maneira que de terra no mundo de Satanás, no mundo de diabo. Jomaf buna furtar dinheiro do povo, buna rapara lá na casa de antigo TAP. No antigo TAP, o filho Exxon no panhal nem momento, e vai levantar 1 milhão. 1 bilhão, aliás, 1 bilhão de... 1 bilhão que Exxon vai levantar. 1 bilhão para Exxon vai levantar aquilo. Onde é que Exxon leva dinheiro? 1 bilhão. 1 bilhão. 1 bilhão. E como milhão de... 1 bilhão. Exxon vai levantar aqui dinheiro. Greve no hospital. Gente na muro no hospital. Como para barra para aqui casa de TAP. Para pagar funcionários. Porra! Escola que arranca na Guiné-Bissau. Tem momento que não há papel. Escola que tem na Guiné-Bissau. Quem que tem dinheiro de uma escola privada, suduno que se vê lá. Suduno que se vê lá. Mas Jomaf, Exxon por baixo levantou 1 bilhão. 1 bilhão. É Jomaf a boca bali. É Jomaf a boca bali, Jomaf. Jomaf a um criminoso, a poder morrer, inferno na perau. Ele que manda a cabeça, durma a cabeça, teneu já. Jomaf a durma a cabeça, teneu. Jomaf que caça lá no antigo TAP, que lá qualquer dia, Estado de Guiné. Estado na terra de Guiné-Bissau. Que caça no investigado, Jomaf. Porque aquele dinheiro do povo que rouba, vou comprar que caça TAP, que você, nem momento você na reparação. Caça na reparado, nem momento. Jomaf que está na fazer reparação tudo no antigo TAP. Jomaf que está na fazer reparação tudo no antigo TAP, nem momento sim, que ela está na reparação, é na reparar. Exxon, filho de Jomaf, que bandido garante, vai levantar 1 bilhão na Ecobank. 1 bilhão, 1 bilhão. Para reparação de que caça. Jomaf, a bona bem contando que dinheiro que o rei de Marrocos, que vou largar palácio, vou correr, vou dormir lá no outro corpo, vou abandonar o palácio. Que dinheiro que vou levar no Jomaf, vou ter que bem contar guintes, onde é que dinheiro para. Jomaf, vou ter que bem contando onde é que dinheiro para, Jomaf. Gente na morrer na saúde lá. Gente na morrer no hospital. Gente na morrer. Jomaf cachordudo, botar uma bucadeira, sora, bucinta de bucadeira, que bu já bu cobre de bunda feia de Jomaf. Jomaf bu cobre de cadeira, Jomaf abo filho de pidi, abo filho de bandido, bu pape era montrus, bu pape Jomaf, bu pape que montrus de branco, eles que tá contando onde que partidos vai segundo, que manda buca gostar de povo de Guiné-Bissau, Jomaf. Jomaf pape abo quem que com seu pape contando na história, bu pape era montrus, bu pape era bandido, bu pape era pidi, Jomaf. Que manda bo ter ódio do filho de Guiné. Abo bu vai na paba mata filho de Guiné. Boy é bu filho Exxon. É bu filho Exxon, é nascer pior de que bo Jomaf. PBS na contou Exxon samin panhou ba nem momento que ba levantar 1 bilhão. Exxon na terbeçou ba 2 carros, na roubou ba que dinheiro nada cara sai. Exxon, abo bandidos botem que bata perseguir Exxon. Bo pei 2 carros, sim, pam, se resiste, só bom meter tiro na cabeça e ferir ela. Exxon filho de Jomaf, como fala. PB filho da puta. Gintra morre no hospital. Gintra morre saúde que tem. Exxon batendo com bruta na mame de dinheiro. Abo bandido na visão que é que bota pera. Bom monte Exxon botar basta 2 carros, sim, tac, sutal que o coronhado da arma edita lá. Bolam buki dinheiro, boleva, aquilo é dinheiro do povo. Que a mim da bolsa é conselho. Botar basta carro, sim, tac, nica precisa capucho.
Pam pam bo panya Exxon bo tramangale. Exxon biso sabe furta suma ba Exxon. Biso sabe furta suma Exxon. Montial. Montial bo treba seduz caro. Exxon conta me que na falou. Cachorro merda bo pensa que tá piribos. O que se como papo furtando dinheiro. Aquele é dinheiro de Estado, aquele é dinheiro do povo. Exxon su roubaram que dinheiro nada que sai. Su toco coronhada nada mas pode dita onde com dita. Pe babai cachorro sumo papo. Abai cachorro sumo papo. A onda biso buta sa doente cosa vai esse momento. Su bebe subaya nesse momento só budi tabu more. Greve até nesse momento, greve até nesse momento. Greve na fala bossa até nesse momento, greve na kikaula. Ala maru fambe, bodi bike maru fambe, ba fasimas na pesca. Só para bom noto como que gente na abusar por ele. Maru fambe tomou jovens de PRS. Jovens de PRS, Maru Fambe, tiga imite que eles tudo lá na pesca, gentes que ia efetivar eles, gentes que façam 15 anos, 20 anos, que eles querem efetivar até a osso. Ali tem a lista ali também. Que é assim que a pessoa tem que continuar. Assim que a pessoa tem que continuar. Maru Fambe que fazer coisa não é preciso momento. Maru Fambe tomou só jovens de PRS e coloca na pesca. E acabei efetivar eles. Tudo que o contrato é efetivo. Mas gente que faz 15 anos lá, 16 anos, 20 anos, que eles querem ser efetivo. Bom, não estou como aqui que deve ser o estádio, né? Boa, como aqui a gente está na terra. A boa acha que naquela parte do mundo, até a nossa escola cá por tem. Gente está falando que gente não trabalha. Gente está falando que gente não trabalha. Até a nosso momento, escola que tem na Guiné-Bissau. Greve para tudo lá. Ali meninos da férias na férias de Natal. Gente na preparar férias, escola de Estado na Guiné-Bissau, que tem na Guiné-Bissau. Escola de Estado que tem na Guiné-Bissau, tem nesse preciso momento, escola que tem na Guiné-Bissau. Saúde que tem na Guiné-Bissau. Comida que tem na Guiné-Bissau. Tudo coisa dispara, tudo coisa aumenta. Tudo coisa aumenta. Que a gente tem que aturar gente. Jomav na tira ba Exxon na furtou 1 bilhão. 1 bilhão. Ba Exxon na endo com 1 bilhão de francos, se for 1 bilhão. É grave, filho de Guiné. É grave. Jomav. Jomav, a boi filho da puta, Jomav. Jomav. A boi padros matou Jomav. Jomav, a boi que te sei Umar Susso como um trus garante. Contador de mentira. Até a os. Não pode nada com o Umar Sissoko. Fazendo na Guiné-Bissau. Até a os filhos de Guiné que o Umar Sissoko mostrando. Se que mentiras. Tanto promessas. Tanto mentira. Tanto conta mentira. Butabim olha o jovem na falou como para que o Umar Sissoko mal. Para que o Umar Sissoko mal. Umar Sissoko botar rapa o pintinho. Umar Sissoko botar usa gilete para rapar pintinho. Muntros contador de mentira. Barulho, palha, graxador, que entende como Buna toma Bissau, para bindil para Senegal. Bu pensando no Umaru se socou em balo. Boia você empanhau abo. Umaru a media campanhau. Abo só conta mentira. De helicóptero na Guiné-Bissau, que tem. De estrada, que tem. De cheque do Alil Bintalal, que tem. De ponto do Buba, que tem. De aeroporto que bora abre na Nhacra, que tem. Umarabo tá conta mentira, pá. Umarabo muito rusabo. Umarabo su abre o boca, só muito rondado que tá tirando aqui boca. Umarabo tudo hora que abre aqui boca, coco que tá tirando aqui lixo. Povo na Dissau, povo na Jubil. Povo de Dissau, Umaru. Mas Umaru um cusa tá garantir um cusa. Umaru bucoba de cadeira na Petelilho na Bissau. Umaru por arranjar 1000 malcarnessa. Buna mostrava o chefe, comandante em ordem. Umaru mi bu marshal. Umaru mi bu marshal, Umaru. Umaru bom na conta conversa, Umaru. Umaru mi dia caminho na pegau. Dia caminho fulo na pegau. Na pegau a boca de Jomaf. Foguete que na mitebos dentro cobre bo bunda. Exxon obe que falou pape, Jomaf. Pe bo pape, Exxon. Bu pape, Jomaf. Na mitil foguetão. Foguetão que na mitil. Lançal. Jomaf na ba murun kuna lá no meio do oceanos que cana sebi. O pape é bandido, Exxon. Bu pape filho da puta, o pape furta dinheiro tudo inteiro na caliquice. Cantera no hospital.
E quem tem nessa hospital, Exxon? O papai filho de puta, o papai nem momento não faz obra. O papai não faz obra. Na TAP, na antigo TAP. Exxon Buba levantou 1 bilhão. 1 bilhão. Que com 1 bilhão, para investir só naquele casa lá como na antigo TAP na Guiné-Bissau. A voz que está na Bissau, você verdade. Essa não obra, lá nem momento lá. Exxon vai levantar 1 bilhão de francos CFA para fazer como mudança de que cona na TAP. PKB é lugar. Jamaf furta Bissau tudo. Filho da puta de Jamaf tomou o lado do Porto do Guiné-Bissau e falei de céu. Custa de Estado, pode o lado do Porto. Filho da puta, a boa Exxon onde custa que dinheiro? Filho da puta de gajo. A boa Exxon a boa com o papo, a boa tá se inclinar, filho da puta, a boa com o papo, a boa. A boa entender como aquele lado do Porto, que é como por fácil Exxon. Vou te cantar em vídeo na Exxon, filho de Jamaf, que filho da puta de Jamaf, cucurobo de Jamaf, Kuzman Pela Jamaf. Hein, Jamaf? Buda na Guiné-Bissau, tudo, aos bucu durba cabeça panhau. Praga de Bissau panhau, bu cabeça futi. Uma bubutarate, buna yandana calikis, cucurobo na lente, Jamaf. Praga de filho de Guiné que panhau, Jamaf. Uma bubutarate, só bucena calikis, buna yanda bu cucurobo, Jamaf, como fala. Jamaf, uma vez tempo, nem bu pintinho, que tá se vira pra filho da puta que pariu, Jamaf. Abo, Jamaf, abo. Jamaf, abo, buna cabamal na Bissau, abo. Jamaf, abo, filho da puta mesmo, número 1. A pessoa já não é até hoje nesse estado de Guiné-Bissau e Jamaf viaja então. Até hoje se pode situações que estão culpados de Guiné-Bissau e Jamaf viaja então. Pebia, a boa viaja então, a boa que protegeu Jamaf durante 5 anos de porcaria de José Mário Vaz. 5 anos de porcaria de José Mário Vaz. A hoje Exxon para bater levantou 1 bilhão. 1 bilhão. Para meter aqui casa lá na TAP. Como para reparar casa na TAP. Para reparar TAP. 1 bilhão de francos se faz. Gente namoro no hospital. Filho de Guiné namoro no hospital. Filho de Guiné namoro no hospital. Escola até hoje, escola de Estado que atende na Guiné-Bissau. Mas o Exxon tem aqui dinheiro para andar nele. O Exxon toma aqui dinheiro para andar nele. Bom noto como é que a família acaba ali. Bom noto como é que a família acaba ali. Bom como é que a gente se burro na Guiné-Bissau. Saúde é os que atende na Guiné-Bissau. Saúde que tem. Maltas, bandidos. Esse que é bandidasco que não conta voz. Bo bata monte Exxon. Ora que vai para fazer ora que entra na Ecobank. Bo terbe caro. Bo roubar dinheiro. Bo roubar Exxon dinheiro. Que dinheiro? E dinheiro do Estado. Que é dinheiro do povo. Não fala voz, não é preciso um momento. Exxon sai com 1 bilhão. Bom bandidos, bom aferistas, bom procurar Exxon, ensina aqui mato no seu papel lá. Bo sutal que coronhar de arma, bo roubar que dinheiro. Que é dinheiro do povo. Se papel furtava de dinheiro do rei de Marrocos, que rei de Marrocos leva 1 bilhão de dinheiro. Jamaf, alguém já que lá está na cama que está dormindo que se minher, pede outro homem, para que homem dormir naquela cama. Jamaf, a filho da puta, bo. A mim dentro da cama que está dita aqui na minher. A mim lá está levando para outro homem, bem. Jamaf a bom filho da puta, bo. Jamaf fácil. Jamaf abandona o palácio. Jamaf abandona o palácio. E da rei de Marrocos, se cama onde que está dita. Cama com se mundo que está dita com o minher sagrado. É Jamaf a bom filho da puta, bo. Para ver de balo de dinheiro. Para ver de balo de dinheiro. Se a os, tudo que é que não passa na Bissau, não bata cova Jamaf. Guiné não pode parar cova Jamaf. Pepe Jamaf que te ensino tudo é Satanás. Jamaf que te ensino é diabo. Puntang para ver que manda, fulô buna cova Jamaf. Fulô que é para ver Jamaf bate governo domingo como não cova Jamaf que matando. Jamaf que te ensino né filho da puta andar até o se ninguém. E Jamaf só. Filho da puta. Filho da puta de homem que na lanta que na cama que tá dita que se minher. Cama. Sagrado. Que tá dita com minher. Bora fazer amor. A botar lanta buda outro homem dita naquela cama. A boca merda da bumi dinheiro outro homem Jamaf. Para ver de dinheiro. Exxon obe que é que um papel manta papel repite para entender. Exxon bu papel cameri da bumame outro homem para ver de dinheiro. Exxon obe manta papel repite. Exxon bu papel Jamaf. Cameri toma bumame e pil dita com outro homem para ver de dinheiro. Papel filho da puta pá. Papel furta bisou tudo e acaba. Papel estúpido. Bu papel mal educado. Bem que é xerme. Agora que vai falando que é xerme mondolano.
bingu bin keshen mi Exxon bingu bin keshen mi Exxon na bate Portugal na mi tu pene kadera teno de fidi da puta di merda boss abos odi ko no tene di boss bu pape fidi da puta o taburi mazinha na casa até toca duro tambur tudo bola mbobote si Portugal dinheiro do povo Exxon bura bin Portugal bumbarca 80 e tal jovem que buta na altura 80 e tal jovem tá pensando baixada de bo baixada do pape bu pape tá toma que filho da puta do mar se socou embalo metindo na purer filho de guiné na mura até os para do culpado do pape o pape gos durma cabeça panela até perra para se pintinho e tá esqueci até perra para se pintinho bo pensa bolo le seguinte batura paginte ba continua batatura umar se socou cada dia que sola mas seguinte na tura umar se socou na Guiné Bissau que caça lá antigo tap que lá não tem que tá bem tomado dia governo não tem estado não tem na Guiné Bissau que caça lá roubado só filho da puta spa boda na terra tudo até os umar só yabru cadeira baby askelo sibi umar sala só balim bi bunda de Boari balim bi bunda de Maki balim bi bunda de Yusuf assim como umar sala na Bissau assim como sala umar assim como sala umar que vou fazer até os umar que vou fazer onde é basora abo por falar umar abo osa umar abo tem nossa dia bata falar como buna acabar com corrupção na Guiné-Bissau se pecado corrupto abo bucho mar no quarto homem mais corrupto na África bucho mar homem mais corrupto na África busta na quarto abo seguinte edição na Bissau liga 4 anos de bona passanta como anda não tem que lista umaru não tem que matar o lipa 4 anos umar não tem que matar o não tem que matar o lá lana gira o capuri na cinta la marque 4 anos pepe bo in cachura bo abo in bulu fu de merda bo abo le pagai termine abo item pagai pa justo bo abo item pagai pa justo bo umar su ko embalo buru tribalista garrandi alla buna queria bu partire do fula bu queria tanto saclatas metà giusto aqui povo de gabo kubangane katude que metade ginte kungana até os dinne que busaila biaso que ojo dinne que busaila na campanha umar biaso que povo de gabo ojo bu falia nengele rek que la tambe sing na ita justeles pebela kuba pega pala ankala hira horema la kuba pa pianne umar aboy kamacho kana maina natal sufiança aboy macho pi natal ma pa dia 27 bolha subu kukuro bukana rincado la pebe bu gosta de midi mal de fundura que seu maru fambe que buna fascina pesca esse crime buka por toma só jovens de PRS vomiti bu efetiveles buka por fasquela ginte se salamar que 15 anos é que ser efetivo para quê como acabou bom fazer terra mas como acabou bom se fazer terra como acabou que bom pensar como Guiné-Bissau é que ibo quintal Guiné-Bissau ibo que bo chiqueiro su sadu entra na Bissau ko ba jana hospital de sinta jana ngo bata piri jana ba mesinho ba do sun kasi bi bakeki ke bufasi porra pa é que te dá na que terra tudo umaru pape na conta boss cada ano como cada umar cada dia que dia se faz dia na Bissau ita muri milhares de gente cada dia que umar faz na Bissau ita muri milhares de gente umar kasa preparado para nada na conta boss umaru que tem preparado na sua cabeça conta mentira minha amigo fala inglês Macron fala inglês só admira bureza que não cata admira aquilo que tá admira umaru só admira bureza bo bata admira tulesa o pensa seguinte está aqui mundo bata admira tulesa militares de Guiné-Bissau bo suta golpe na Bissau militares bo panha umar bo panchil militares a minha máquina conta bo na conta bo militares nada bo sun kusa a bota acabou de ser acabou bocha cande acabar mas seguintes a bo ka tene no som de que bojan na fasa bo militares bojan filho de bocha cande que la sana preparar na kusa a bo militar dia bona me se bem frente guintes bo kana bem conseguir bocha tem armas tão perigoso que tem nessa base lá bocha cande tem tipo de arma que militar de Guiné bona bem instrumenta
ina bin se boss mal ala boje jede etene je karu ketene ke terrorista satene kata pega na firma riba killa tamata gintu suma bicho bona disa bocha kandene kiria basi abo militaru ndia bona bi misilanta ena marabos militares india boss precisamente balantas abos balantas sanjifati Umar Sissoco Embalo boche kande eru ininang pabing pakabam mate balantas feb na forças armadas pakabam mata balanta kile kusas ketene ena runi biaga tang sumo falado uburu abo penso como amena diso biaga be buru biage bu fiu boko suma benye biaga bo buru abo buna bindi sabueti ni na kabaru feb la guerra que fulanis na kunsa toma conta de Guiné-Bissau la que fulanis na kunsa toma conta de Guiné-Bissau la que Umar Sissoco na kunsa fasu agora se kusas prop que lora so igrejas que nata compor na Bissau que lora lá se bu turmenta fim de carreira lá que lora todo mundo tem que acabar raça quem que acabar raça só fim de carreira quem que acabar raça fim de carreira vou pensar não interessar na Bissau não jube a mentira que mago ser na vida e Europa a mim não conta o chambing Europa e puntan bem mas tá puntan fulon bem que eu não gosto me fala me gosta da Europa de na televisão me por fazer 50 anos cariba Guiné nunca am katadi Guiné de não fogo linta mata bicha direito li mas se lanta algo na ba piovo sintak e abre pompi maionese em cabagora lanta assim pigora nya salsicha come wow yande na sandrito se lanta ligo mas mesmo arroz misa arroz na suta arroz bom arroz antaba pensar como bona bicho que tela abos que resto de chinês que restos de arroz que podre que hora que junta é mandar Bissau não a mim tá comer comidas por mera ali na Europa li a mim cantar serba Bissau de a mim por 50 anos li acaba me cantar DJ Bissau de não diz que sim a mim cantar DJ Bissau a mim não tá DJ Bissau a mim Bissau mesmo parir na Bissau garante na Bissau bruta ma me pedra non porta la tababi sotto gente che bruta di pedra até os terra che cata desenvolver para nada terra che caderia terra atrás a mim matan na Europa a mim só falou na ribantal li Bissau ma melhor matan janan na toma na faca ndogo la minha cabeça de que riba Bissau a mim na vai trabalhar para coco na Bissau trabalhar para mesmo com cata pagado a mim fulo só a mim bobo kasi kuma gente de Guiné abo bota papel na istana lesal istana sabili mari que sabe próprio mari que sabe na Europa otoja filho da puta Umar Sissoco bandido abo na qual parte do mundo se é militares de Bissau burro não é militar coco abo tá se na procuma cabeça de homem de gente e computador cabeça do domingo se mos prera o tá se como esse cabeça de computador o binte no Paulo Gomes se cabeça de computador buteno na gente escolha procuma só gente giro ba Giraldo Martins o tenho só cabeças na mesmo lado butabinho de burros vendedores de droga traficantes criminosos assaltantes tava junta tudo na mesmo lado e também falou como militar tá toma terra e deles militares tá toma terra bude bandidos a bom militar bota toma terra bota na coragem de deixar Satanás sister 2 anos já 3 anos esta numa escola cara tem tudo ano o falei na escola que tem não para ver covid a bom máquina o batalha tá também que boca lá que boca suso a bom máquina batalha não aumenta mais gás que tem covid aumenta o caralho mas hora vai tirar dinheiro para Umar Sissoco batalha fazer palestra na campo inchi campo concurrente batalha ir ramanga que se bunda lá bom dia companheiro bom dia Umar bom dia toma bom dia lá cholma koloja ma bunnaru ma bama bunda koloja ma Umar Sissoco koloja ma bobe na vala presidente kuma amata kinem sotene presidente bota vala presidente ka toko bad Umar abona paigo bu kojon na panchi la mboja memo boy suma bifi ora ki bifi na panchido suma katareta butale abana bunda asingi na panchi u kojon Umar amka gostana ndibo Umar amka gostana ndibo amina bundi migos bebe bobu muntrus ma jomaf que metino nekusa e kan ninguém se que do fato é jomaf
Amisina koba Umaru. Masildati lembra de Jomaf. Filho da puta de Jomaf. Não, mas Jomaf é filho da puta. Jomaf. A boa filho da puta. Peramba atrás mola de água. Para Deus matau. Para Deus matau. Para Deus rebentau. Jomaf a boa filho da puta. A boa embabu tela insai. Jancari bagas. A boa filho da puta. Mas para boa cabeça burro mentana. Mas para boa duro ainda. Mais duro, mais pior Jomaf. A boa filho da puta para duro não. Mas para boa duro, mais pior ainda Jomaf. Filho da puta, mas abo. Per entrare a simola di água. Abo tudo dia te treinando simola di água. Para boa morrer não. Ba socorro louco um papel que ba. Jomaf abo. Boba tá falando, amém. Para Deus matar Jomaf, tira Jomaf nem mundo, que filho da puta, pedal duro a cabeça. Pe abre essa cabeça tudo, pe morre, pe jugudes comeu Jomaf, esse simola aqui não tira por papé morre, que filho da puta. Para Deus matar Jomaf, para Deus rebentar Jomaf, para Deus pi mesmo Jomaf, tudo coisa pe castiga nem mundo ali. Pe castiga só se contra os filhos de Guiné que castiga. Para Deus livrar de Jomaf, pe matar só uma bola de catos. Vou pera agora. Esse mola ainda de água, né? É possível que uma papel de bo. Bu papel que mbabu tela insai, que filho da puta que vai sentar na caliquice, não comer a escalada, só comer escalada, feio que coisas que vai estar comendo na caliquice. Só pode ver que vai estar comendo escalada na caliquice, comer escalada, vai estar comer banete tu, comer coco, abater coco buna dado, buta comer coco na boca tá burgunha bo. Burro. Manga de dinheiro com furta, buna tá comer coco. A mim não vai dar coco para comer. Não tem dinheiro, manga de não comer coco. A mim não vai comer escalada feio. Chamava filho da puta, SSS. Esse coco de merda, homem, SSS. Esse que mete filho de Guiné, nem porcaria tudo, homem. Metendo nem porcaria tudo, e curi vai sentar na caliquice. Toma terra, e dá montrus, e dá bandido, e dá aferistas. E toma terra, e dá aferistas, e dá bandidos, e dá diabos. É filho da puta de Jomaf. A memória desculpa, mas que gostando de homem SS. Que gostando de homem, filho da puta de SS. E Jomaf, filho da puta, que são bu pape, filho da puta, mas do pape, abo. Pape de morrer, não, abo, pape, cabale, bura bala, fanto bilhão que tem na morrer na bisou, é que só na ter bilhão. Nem momento lá, essa ela faz obra, na antigo tap. Saúde que tem no hospital, nem momento, Jomaf na ter bilhão. 1 bilhão de francos para reparar na TAP. Empanhou, Exxon, ninguém te espanhou. Empanhou. Nem momento vou estar aqui obra. Tiratório. Exxon, a mim sempre não contou, se empanha tiratório só, na banha dentro que TAP, na rampa nem que com tudo ndana. Cachorro de merda, ingrato, cínico, sumo pape. Montrus, tomou pape, tomou uma recintanda. Filho de Guiné. E não para cobardice na Guiné-Bissau. Não consegue pulpar manduku, não rende guerra contra o Umar Sissoko embalo. Não tem, Umar não conta assim, é para só assim, não cana consegue fazer nada com Umar. Umar chega a hora para carquim comprar tarçado, aqueles que têm arma, a nós que têm manduku, não junta, não faz guerra ou revolução. Filho de Guiné, se você brinca assim na papel, não na papel até amanhã, se não na escura na papel, não vai com Umar até 5 anos. Povo não vai estar morto só. Lipa aquele agora não faz frente. Não faz frente, não rende armas, não rende que. Não, Umar sabe matar, Umar que cansado matar. Umar gostaria de babiar, não montar naquele redor do aeroporto, não firmar naquele túnel, não ferche granada, suma, bim. Carros não bater saltando, suma bola de cato, suma muri, vai, não descansa, não bias. 5, 10 de nós por muri, que é nada, aqueles que não descansa, mana tio. É mana tio. O que tem a ver? Não por para só. 7 de junho daqui com na Polônia para aqui com não por repetir mais 7 de junho. 7 de junho tem que repetir na Guiné-Bissau. Não tem que fazer guerra na Guiné-Bissau para ter Umar lá. Não tem que fazer guerra. Agora não contamos se não fazer guerra. Nada cana vai. Não tem que fazer guerra. Não combina. Nem na feira de banda não fazer. Mi te filho de guinte bazuca no corpo pe curi. Mas na pera como farta man bem bato bibas. Bata alguém falando presidente catacobado, presidente catacobado. Biso tem presidente.
La cholma kolo jama Umar Sissoko mbalo. La cholma mingin ni madu. La cholma kolo jama. Bunar ma beperi ndungu. Umaru. La cholma mingin ni madu kolo jama bunar ma lube beperi ndungu. Kata burgonyu bulufu de merda. Satanazi merda. Kasibi nada. Tanto accordo, nada cojaru na biso. So conta mentira, monstruosi merda, pa. So conta mentira. Te a os, che voglio na biso, nada si ca mentira. Alle nono ba cerca di anno, ba 3 anni, pa bai mentira. Terra che fome na mataginti. Fome manga na chi terra. Bo salta terra, bo toma te a os. Tene maioria di pota. Esse ca ninguém se ca peresse. Tudo ano que biso sta mal, e peresse so. E ca ninguém se ca gentil se peresse. Tem educação entre PRSS. Gente mais gentil. Botar pessoa como a bomate nas Forças Armadas. Na Bosco, Umar Sissoko Costa. Tá aqui toma poder a voz PRS. A voz é partido do coco a voz. Que ninguém se quer PRS. Ou quando fala PRS, qualquer coisa, batalha antala. Mas Umar não acaba a voz que falta respeito. A voz balantas PRS. Bob me fala mais. Balanta como fala. É balantas. É maioria balantas de PRS. É maioria balantas burro que está na PRS. Qualquer coisa só, é vai encostar a voz, vou pegar arma, golpe. A voz balanta, a voz que está de golpe, a voz balanta de PRS, a voz. Voz mesmo mal educados que entre PRS. A voz balanta, se boca cinta, a voz pensa, a voz. Boca cinta, a voz pensa. E acabou atrás que nasceu. A mim que fala, balanta como fala mais, para ninguém me fala, não. Balanta como fala, balantas de PRS. Agora, a voz, e acabou atrás que nasceu. Pode ver que acabou meter terra nele. Pode ver até os. Pode ver só se quer milícias de PRS que fascina eu coisa. Onde não beia os? Onde não beia que 1.000 que banga na que maioria gente, ele não beia. Ala os chaga panhala, se doença tá panhala, tá que bruta do mono chore bo muro, bala na ferro ba di tala. Cachorri merda, biro terenga patingalo suma portão da mura. Não beia como fala mais, não beia. Bruta ringa patingalo suma portão da mura. Kata burgonho, só coisa da cor, bandidos. Bora a bosque se vira petróleo. Que aqui de nós, Umar Sissoko não tá falando como se uma maquinheira, uma maquiboera, não. Quem maquiana não terça de maquisala, Umar Sissoko. A corta cojon de maquisala, filho da puta de maquisala, bu corta su cojon, bu mitil da curibi de mitil bobi. A não terça de maquisala. Na ministra de negócio estrangeiro falar, se uma maqui falar, falar messe 50. Fala maqui bu messe 50. Quem que maquisala? A não terça de maquisala na Guiné. Que ruba de que aqui de nós, Senegal não toma 50. Abo Umar, abo catabur. Abo tem de suma o palhaço, a nossa, assim que filho de Guiné tudo palhaço. Um dia bupanha mais que minha parente fula, la suma fula que ataca bari paja, que ele já que lanta que vai definiu. O se fula, a não raça fundinho que tá fala, mesmo não gosta de muntrundar como que bari paja, em casi que baleja, boco sintaja que por baixo como ela, bar batada com fula. Ha! Sinceramente. Catacaba que mão manha. Catacaba que mão manha. O bandidos de merda. Asking que papeli, e voz o comandante em ordem, mas consigo para fula só. Quem que de ita conforma só, bucosa bu respondi na respondiu. Bucoba burrachanya cobre bunda na rachau de boco manchado, tá que rachau na ngel. Ami tá papel que mesti, ami chefe de Umaru. Abo nandu vash abo. Nandu vash. Abo já que tem coragem, como de bang papel com nuno na biang. Abo ka bali abo bu pape que furta óculo de Cabral nandu vash. Comanda na boa família, bo kana bali, bo muntrus. Bu pape furta sumbia de Cabral nandu vash. Bu pape de nandu vash iki pidi garandi. Furta óculo de Cabral, furta sumbia de Cabral. Como ku pape na bali. Assim já não mesmo, que é praga. Que é praga já não kutene. Acabou pape tene ba cor faz 0,90 lá. Nandu vash é bandido. A boa família tudo bom bandido. Zinha Vasco vai cortar cabo de campo tudo. Ele é um boi babindi. Que filho de Domingo Ndiro, ele Vash, bandido garandi. Pedófilo. Tá com toma caça de câmara. Ele Vash é boi bandido. A boa família, a bandidos. Boa família, a bandido. Nadu Mandinga fala assim, opera. Família Nadu Mandinga também. Bundi misou cabeça, papel de Nadu Mandinga lá. Só pega a de mama na bafata. Antônio Muri. Papel de Nadu Mandinga, bandido. Sabos que famílias tudo para meter no contentor para a bota.
Papel na Mandinga. Eu falo, boy, tá pegando bandido sinhos mama, na si quintal. Pedófilo de primeira ordem, papel na Mandinga. Bandidos de primeira ordem. Cachorros de merda, assim que vou dar aqui terra tudo, bom tem ninguém na meia de boss. Medo caba jede. Medo caba na bisol. Medo caba. Medo caba. So bulufus. Ina dentro boss. Ora que vou debo, mas bota uma bomba dentro do outro lado. Vou meter dentro do puluja, vou meter dentro do cobre do bunda, vou meter do águla, vou meter mayonnaise, vou meter coisas. Quem ganha papel e quem que camere bos ninga os, que cata panta, que ninguém cata panta não, a mim can terça de boss, a mim pegado com mago ser que la muri baya, a mim nem mundo lin can terça, a mim nem se muri os, can porta não. A não camere morto sim, não camere já morto para nada nem mundo. Pô, vou catar burgunho, vou dar aqui terra tudo. Terra poeira. Guiné Bissau está na terra mata, tem poeira na África. Terra mata, tem poeira. Uma se só como um troço. Pardini, que diga? Não é o que trata da boa prenda. É gasto, filho da puta esse. Não é o que trata da Bissau tudo. Nem botar ainda que bucaros lá. A boa própria uma, a boa burro, não a boa casi nada. Até bucaro que tá aí ainda aquela. Buna dana caros. Que ele tá quebra mola. So burros de merda, bobo se alcatra. Boa projeto terra arranca. Projeto tonton. Não comprou tudo. Botamos aqui projeto, pelo menos boa cópia, boa remenda, boa conseguir fazer nada, boss. Pelo menos botamos projeto terra arranca de tonton de cabeças, onde que guintes giro escreve. Mas não. Bun tenta ba burchela, o bapa ba pedir mola. Boa hoje como burro, boa conseguir fazer nada. Buleba Suzy Barbosa para falar como Suzy Barbosa capuri Suzy Barbosa nada que leva se a traição que leva suma el que se tiu cancan. Suzy Barbosa único que Suzy Barbosa leva ele leva se tiu cancan barriga de meia cojão pequenino pedófilo de merda homem que trabalha dinheiro de tempo branco até a os cancan nada nenhum bloco e catene só pedir dinheiro é que você pedir Brema Câmara dinheiro como anda Brema Câmara findil carreira tá que quebra almo bruta de mamãe de barriga cancan montrus atraidor bandido bucume que espínula bucume que como Mário Soares bucume que como que Nino Vera bucume que Serifunha Amadio bucume que Malamba Cai bucume que quem próprio Henrique Rosa a boi cachorro teos nenhum caça bucatena na Bissau te boi pena tomou cargos de primeiro-ministro quanto tempo cancan a bobinca poca bale bu cabeça bucana balu cabeça singura bajana to com muri bucana balu cabeça bruta de mamere barriga a bo estúpido cancan bobo estúpido buro de com sobrinha na mocado bu sintolado batajube burro de merda bo estúpido abo mal educado cancan como fala filho da putas bodana que terra tudo Cipriano Casamou pensa tocar na tomar bola. Que me deu preto que boca na assembleia, bandido criminoso. Mas bandido Cipriano, abo. Bandido perichaga, abo. Bosque da Ana Bissau. O da Ana Bissau tudo bocinta. Bo pensa que internet que se vos. Bamaru sami bandidos, toma dinheiro tudo, montruces, bo din me afinal bo toma dinheiro, bo na apoio Omar Sissoko. Bo bandido a vos, ingratos, cínicos. Cínicos. Ramba nya trabalho mba descanse. Siamo com buona pera na Bissau. Boca bule panhangina na Bissau. Camporta de Bissau, gosta na Europa, mentira que mais gosta da Europa. Cabali, na, uaio. Sexta-feira, nha multo banco tá inci. Tep. Tá come carne, le Portugal sabe, Irlanda sabe. Me se va a férias, não tava Bélgica, não tava Suíça, não tava partes do mundo como me se. Amena Bissau. Uai! Tapet na Bissau, a me interessa na Bissau. Mbindi omo, mbindi faca, mbindi papel higiene, mbindi tudo que tá tomando nunos, irmão, mbindi nem bicicleta que compra, coche. Uai! A me interessa na Bissau. A me camporta na Bissau, né? Na nunos, irmão, já não se primeiro gente que tava tomando custa lá não bindi na praça de Bissau. Mbindi omo, mbindi faca, mbindi papel higiene, mbindi pilha, mbindi tudo, nem bicicleta que compra. Nem que não bicicleta. Bem Europa, ele trabalha. Tem carros, compro casa na Bissau, can porta na própria mesmo, a mim interessa na Bissau. Amém. A mim boca por sapa na Bissau, se a mim que bora pera. Pô, cucuro, a postura que tá. Bom, se você pensa, vou vir em Europa também mesmo, boy. Se você pensa, vou se mate.
boti si bo kukuro bo Europa li bo falam fulo no contra fin di boss fin di cadera li nada bom fin di cadera nada bom fin di cadera li Europa boss a boss politico bandido dia che bo billi nada boss un fin di cadera bono pensan dudu bo bi sole même na fin di bom fin di cadera nguno bota falan cosa baila amen kan interessare la de li frigorifico tudo lado inti comida catene poeira comida se sem condição comidas bom comidas amena ba me interessare ba come chi bianda la pis bata bana mosca amena ba come chi bianda feri mi chi bianda de mosca na bisona ba come bo tem que se que tempo bo tem projeto ter arranca com potalio picarne sem condição o tolhe alguém na bindi spaghetti buno ba come spaghetti kim prato ainda tá lavado na kim mesmo iago bula lavado amena ba come kila bo perdi aqui na bimbi só me bo perdi aqui na bimbi só botou aqui na mesmo prato de esparguete que ela lava na mesmo cão ela lava a mim tava só tô comendo só no hotéis coisa sem condição a mim tava na comer biana de tabanca a mim capilha a mim interessa tudo que dá os tirar de Guiné-Bissau capilha a mim já dá os tirar só de Bissau tá quem chega Portugal sem tac 2008 eu tinha chegado Portugal fala Deus gosta de mim fala Deus gosta de mim e fala para bia fala Deus tirando de África onde que não bibi caju bruto su toc suba coco o que pegaram na bibi coco mo descansando bo pera la para você passar para Bissau se a mim agora pera a boca me boca me fala 50 anos a mim dia que brancos falei na tirarli na toma na faca mata já na minha cabeça ninha curvo a mim dia pegaram que fala mbere insane mbere para dois dizem se até Europa e mata já na lei mesmo e descansa a mim interessa ba Bissau bota bina manda bo bocali ai cosa billi anta lei de bo papi boss lei de bo papi a mim interessa Bissau a mim dia que tu em Europa que le na mata minha cabeça já na lei que na mete faca coluch corta minha cabeça buta vai Itália a boss que sabe Bissau que tá pegando manda bocala que tá falando cosa vai buta vai Itália buta olha carne limpo pus boia iogurtis onde é próprio iogurte de minha filha se fan bibi no sole para você sentir bom iogurte e tá limpo o coração tá limpo tá bibi bom little cosa que não luta para bola vinto tá mandando a boca ele tá falando coisa bem Bissau assim para você que tá mandando a boca ali mas você também cobar na privado que bom tá mandando mensagem na privado lá que bom tá mandando mensagem boia iogurte é su bibi ele tá più seu coração tá limpo anta eterna Bissau a mim talanta na permanente para guerriana ainda para comer fute que canja comer fute que nete tu comer fute que não capilha de que lavou bota bem na falando como eu vi bom iogurte sabe mal fome que tem na Europa lì fome che te lì para oggi da bobo bin bodi se le ski terra la bodi se bandido la na terra para oggi da bobo bin tudo bodi se le la a mi vai fare di perfine ne yende e kasi mi vai sopra ba giubi a mi polizia vai fare di perfine in giubi uno de cosa na chong fala desca murenda e fala camura fala nyama meri mio compari ora come papia e ta volombe a bota kalla kubai fala la kalla kubai ante porto Europa preciso bina ba bota falo kalla kubai Europa ni suci ga sono ndio panya yena mpede ikaba le buta chiga ora kula ba kurpu po Mississippi kuma ora kuchi ga Europa balla ba so kurpu to le banyoal ta preto no susudare con tatti serviso cosa falan giube e falan giube come giube por terras bobin bolla ba kurpu banera turu rabire preto no falan na poera con vinchi alle biso non la batrizia no con safino jana andavo con notana a me bimba preto voglio costa camulato na Europa o pensavo na panyana biso si bona tajam pa panyang mabokana panyang pasapam padas bob sapa boku kurobu boku mel na biso kan terra va biso nesse muro l'enterraro sabe non proprio l'intabi yogurti voglio banana frutta a mentare sobremesa na biso voglio sobremesa mangadelli essa sobremesa a menino scumè voglio banana alaba sumo baché un porto na bisogna tenere sobremesa fome tá finding cadera non abbiamo fome in bar discoteca
Fome finding carrière tagum pensando ni proprio tripa na sapakami. Mbay rincon ba baja na rincon to pabim kume. La gamba oje ponna masaru ko pe. Mpala jitu ko ten no conforme no come no pega deu. Sibi pe di mangu di noite pa puri. Bo para cansambo. Ciao bo para canade. Bo kana panyalla biso ami. Bo kana panyalla. Bo nya pontare piginino. Bo kana panyalla bo. Ma conversa ki bo ka mi sobi. Bo na to bil nya bo ka milium bias. Se bo mi si panyang. Bo bingi da te Portugal. Bo na faz 4 horas de voo. Bo se mare Portugal. Bo bingi te Irlanda. Bo na faz 3 horas de voo. Caballi. Stali sabe. Sono nya vivenda lì, anto non ciga, nya telefone tapita tic, ta conta gli nantala alguien na bimpa entrare na bu porta. Tojo una camera. Si mondo moderno con te. Na tablet sin tac, tojo gli nantak, si ngombe alguien na villa, so brinca no al pale, lì na tablet, camera, paturu là, bubin cammino di quintal no già, bubin caro cammino no già. Lì è roba. Le nota vive sabe, sexta-feira, Jabana conta. About agora, Umar Sissoko, conta bom mentira, Umar Sissoko monstros, Umar Sissoko só conta mentira, tudo ia conta mentira, Bogamis vai falar, ele tá conta mentira. Bogamis, onde cheque de Bintalal, onde aeroporto, onde como a própria estrada esquina Alcatra, tudo poeira para tudo lado, poeira na mataguinte, ora combina Kobo Umar, o teu guinte na lanta, presidente cata Kobar, Lachol Sissoko, Botere Sissoko, Kukurobri Sissoko. Kukurobri Sissoko, suma bola de catus, Kukurobri Sissoko. Foi Guinness, mal carreza, punchum panchang, a me preocupa pe mas. Dia que vou me exponer para como vou mal, vou computera só. Dia que vou me exponer, vou crítica. Vou fazer, para ver jornalistas na bissocié, para botar fim deles carreira. Ah não, vou pensar, vou apanhar para fim de carreira ali. Nunca. Mas, tudo que vou comer se bem, que jornalistas meio papel na bissau. Ah não, papel ali na rede social ali. É boca ali, boca por controlar, não é boca. É boca les, é boca por não controlar não é. Tudo que boca missi, não no papel. Pebe na bissau, se alguém papel, vou fim de carreira, vou apanhar, vou sutar, suma bocha cande animal, homem que tá rouba guinte treino, salta casa de guinte tudo baca de merda, e pensa como é que é. Mas, e que tem que catamuda. E que tem que catamuda. Lê, não, e que tem que catamuda. Tudo coisas, tem esse dia, mas tem esse fim. Bocha abo. Vou falar o baca, a mim se botar batiguinte. Mas me cara pero toco batinde, não surpreendeu já não que pôr na cabeça, tá, dia tandaula. Não sei o que tem. Bos bandidos. Bissau cara vai, 50 anos na Europa, não pode viver. 50 anos em Estali. 50 anos não pode acabar Bissau. Ai. Alambo, caramba, tempo agora nem terminado. Para você que está mandando mensagem na privada, Sufia sabe. Não cara fala bom nada. Na tempo é bom intermier. Vamos comer na cor de trabalho. Para me comportar de bolso. Bola mesmo bandidos lá, boca da lugar. Olha esse carne sem poeira, carne que tem poeira. Carne sem poeira. Linha carne, manga dele. Nyam. Se bona buscar papa nyang, passa pam, paras, boca na panyang. Kami na Bissau, boca puro jang, kukuro buru Umar Sissoko embalo, lachol Umar Sissoko embalo, kolo yo Umar Sissoko. Oblaro mo. Boy ale carne, la bagna carne. Abo cobar. Bo pensa bo si macho. Bo bota liga diretamente. Bo fazer uma cerninho faz. Bo fazer uma cerninho faz bom bias como aqui liga. Tá que repetir que mande liga. Mas vou cobrar. Na privado, bom não tá mandando mensagem. Vou mandar coisas na privado. Na privado, lá que não tá mandando liga com uma palmiação. Sabe bom fiança você macho cucucuro. Vou botar para tá fazer. Vou botar fazer direto. Vou bem. Mas me turque que cobra na privado e meri na mim. Vou papel mesmo na privado, vou coisa não. Para ver se fiança vai macho. Bem publicamente. Bem, sabe macho. Bem publicamente. Pode como que não cortou cucuro, corta bom. Aquele que falei mal criado. Aquele que é avançado, que falei mal criado. E contra que me irindi. É bom ativista tudo que falei mal criado, mas Belmiro Pimentel é bocas da lugar. Boca com sina barada. Boba gosta de perfil falso como a bimba também. Perandi essa voz e covar, a mim perfil falso um cataculuna. A linha carne,
Temperar sabe, pinha limão, pi vinagre, pi que. Escata tem poeira, escata carnes de Bissau. Come carne da cheiro mosca cocô na carne. Não! Le carne tambulhado, ita tem olhado, mosca capuri tocado. Não, li que nada. Tchau, Vinícius, fui.